E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa porque, mano, aconteceu uma coisa que eu não imaginei que poderia ter acontecido. Que foi aquela menina que a gente chegou com a Porscheira mandar uma mensagem pra mim depois de eu ter chegado aleatoriamente nela enquanto ela tava esperando a amiga dela pra sair. Ela me mandou uma mensagem dizendo que se eu quisesse sair, eu poderia passar lá, porque a amiga dela parece que, tipo, chamou outra pessoa que ela não gostava, coisa do tipo, assim, mano, eu não entendi muito bem, sabe? Eu sei que, assim, eu até liguei o carro aqui pra mim pegar e sair já, tá ligado aí, Porscheira? Só que, mano, tipo, eu achei estranho o jeito que ela falou, que já não iria sair mais, que se eu quisesse fazer alguma coisa, ela tava livre, sabe? Eu achei bem estranho o jeitão dela, assim, sabe? Eu achei meio esquisito. E eu pensei aqui, mano, falei, então tá, eu vou lá, né? Vou pra gente sair, porém, eu não vou de Porscheira. Eu quero ir com a XRE nesse encontro. Ela me conheceu de Porsche, né? Ela deve estar esperando que eu vá de Porsche. Só que eu quero ir com a XRE, rapaziada, pra ver o que que ela fala, tá ligado? Pra ver, tipo, qual que é a reação dela. Porque, assim, de uma Porsche pra uma XRE, dá uma diferença. Eu não sei, né, como ela pode agir diante a uma situação dessa. Eu sei que, assim, essa XRE aqui, eu tô fazendo uma rifa dela, apenas 10 reais, você concorre com 5 mil pessoas apenas. Você pode ganhar ou essa moto, ou você pode escolher também 10 mil reais no Pix, tá? Ó, motoca pancada, top demais. Vamos dar uma ligadinha nela, né? Pra gente poder sair. E eu vou lá encontrar com ela de XRE, mano. Vou lá tentar buscar ela de XRE. Vamos dar uma ligadinha. E XRE nem liga, como que ela vai querer junto? Aí, rapaziada. Mano, o que será que ela vai falar quando eu chegar lá com a XRE e não com a Porscheira? É isso que nós vamos descobrir. Vamos fazer o teste. Tomara que ela seja gentil, tomara que ela seja legal. Eu, quando eu tenho a oportunidade de conhecer uma mina, desencalhar, eu vou e faço uma dessa. Eu sou meio burro, né? Eu sou meio burro. Eu confesso que, de certa forma, eu sou meio burro. Mas não tem problema. Vamos fazer isso. Deixa o like nesse vídeo aí. Se inscreve no canal pra me trazer mais vídeos igual esse. E bora que bora. Me desejem boa sorte. Deus no comando. Vamos ver no que vai dar eu ir nesse encontro aí com a XRE, mano. Ai, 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 ai. Rapaziada, o negócio é o seguinte, já tô vendo aí os prédios, né? E estamos chegando, moleque, de XRE zona, velho. Que será que vai ser a reação dela, mano? Será que ela vai ficar tranquila, velho? Tomara, rapaziada. Tomara que ela fique tranquila, mano. Porque o negócio é o seguinte, tipo, XRE zona aqui é chave, né? Vamos ser sincero. Motoca aqui é chave, papai. Essa motoca aqui é... Você é louco. É um sonho de consumo essa moto aqui, mano. Braba demais. Isso aqui, falar pra você, na garupa aqui, ó. As minas devem até gostar, mano. O bagulho deve subir no grau de um jeito. Caminhando na garupa, sozinho já sobe. Vamos ver se ela vai estar me esperando mesmo. Opa, morreu a moto. Olha lá. Tá ali, hein. Ué, o que aconteceu? A minha amiga começou a dar um monte de desculpa, que tava passando mal. Passando mal? Fez eu esperar aqui. Eita! Se eu soubesse que ela ia fazer isso, tinha falado pra gente se ver. Aquela hora? É. Mas como que ela chamou uma pessoa assim que vocês não conversam muito? Então, ela chamou uma menina lá que eu não gosto, e eu falei pra ela que... Ah... Acabei eu vi na mesma hora, né? Vi na mesma hora. Só que daí, tipo, eu deixei o carro lavando lá. Aí eu trouxe um capacete pra você, pra não pegar aí. Aproveitar que tá um solzinho gostoso, né? Ai, mas eu não vou de moto, não. Mas, ué, mas por quê? Não, é muito perigoso. Tem medo e vai embaraçar todo meu cabelo. Ah, mas eu vou devagarzinho. Não. Hã? É meio estranha essa moto. Por quê? Estranha? Por quê? Ah, eu não sei.
Mas você anda de moto? Não. Não? Nunca andou em nenhuma assim? Não. Ah. Ô louco, Isa. Mas. Aí é complicado. Tipo, só. Tipo, dá pra gente, sei lá, dar uma voltinha. Eu espero o carro ficar pronto aí, né? Pega o carro. Esperar o carro ficar pronto pra depois a gente dar uma volta. Sério? Ah, ô louco, sabe que eu tava afimzão de dar um rolê de moto? Tá um tempinho gostoso, tá um solzinho, um ventinho. Não, vai acabar com meu cabelo e eu tenho medo. Não, arrumou uma chapinha pra você, não sei, uma escova. Sério, mas tipo. Motoca de boa. E tipo, não vou correr nem nada. Ah, outro dia? Logo, parece que tudo meio que a favor, sabe? Da gente se conhecer, eu passar aqui, você tá aqui na frente, e aí, tipo, eu voltar e você ainda tá aqui, consegui conversar com você, aí agora a gente combina de sair, e tipo, eu sem fazer nada, você não foi no seu rolê aí. Eu acho que é alguma coisa dizendo aí pra nós sair hoje mesmo. Bora, monta na garupa aí, vamos. Vamos que vamos. Acho que eu não vou, não. Sério? Sério. Ô, louco. Mas, tipo, se o carro, na hora que eu pegar o carro no lava rápido, dá pra gente sair? Ah, daí acho que dá. Porque na moto eu acho muito perigoso. Porque eu acho que vai ficar pronto daqui uma meia hora, sabe? Uhum. Ah, tudo bem. Não dá pra gente ir dando uma voltinha, daí, né? Pega o carro lá? Poxa. Mas por quê? A moto é feia, a moto é velha? Você acha a moto. O que você acha? Só por causa da moto mesmo? Ou se fosse outra moto, você iria? Não sei, eu acho que. É meio estranho, mas. Ô louco. Fala assim, pô. Tipo, achando que. Que você nem ligava pra isso, você parecia ser tão, tipo, tranquila, tão plena. Não, mas é que eu tenho medo mesmo. É? Bom, então tá, né? Fazer assim, então, vou voltar pra casa e vou esperar o carro ficar pronto. Se o carro ficar pronto, daí, tipo, daí eu te aviso, eu volto aqui. Tudo bem. Pode ser? É, pode ser. Poxa. Ó o ventinho, tá mal bom pra andar. Tá bom pra detonar meu cabelo. Que isso, não detona não, pô. Bom, então tá, né? Te aviso daí, então. E aí, rapaziada? Aí é foda, hein, mano? Aí é foda, hein, tio? Tipo, a mina combina um bagulho, né? E aí vem com essa desculpa, né, mano? Tipo, eu sei que tem pessoas que realmente tem medo de moto, mano. Sei que tem pessoas que tem muito medo, assim. Tipo, eu não sei, mano. Não me cheirou, tipo, verdadeiro. O jeito que ela falou, sabe? Não me cheirou ser real a desculpa, né? Tipo, ah, aqui eu tenho medo que meu cabelo vai embaraçar, né? Tipo, ela não saiu da linha, né? Não esculachou e tal, né? Falou que a moto era meio estranha, né? Confesso que a frente da XRM é meio cabulosa mesmo. Mas, né? Eu não sei o que eu vou fazer agora, mano. Se tipo. Se eu meto louco. Eu acho que eu vou meter o louco, viu, rapaziada? Eu acho que eu vou fazer o seguinte, mano. Vou pegar o Porsche e vou encontrar com ela. Vou falar, ó, peguei o carro aqui em Lava Rápido. Cancelei de lavar. Que vai estar sujo, né? E vou fazer a clássica. Fazer a clássica daqui do canal. Vou dar o desce. O que vocês acham, mano? Hã? Mete o dedo no like desse vídeo aí pra eu fazer isso, rapaziada. Mete o dedo no like aí. Eu chego em casa, ligo pra ela, mano. Falo, ó, então tá. Cancelei o Lava Rápido aqui. Peguei o carro, vamos? Pra ver aí o que, que ela fala, tá ligado? Acho que é o melhor aí que dá pra mim fazer, viu? Porque vou te falar, rapaziada. Complicado, viu, a mina pegar e embaçar desse jeito aí.
com a moto, sabe? Eu não vou de moto. Nada a ver, mano. Muito pai, muito pai, muito pai mesmo, tá ligado? É isso, mano. Vou encerrar esse vídeo por aqui, então. Tô brabo. Confesso pra vocês que eu tô brabo. Deixa aí nos comentários o que vocês acham dessa garota. Vocês acham que ela é possível uma interesseira? Se não é, vocês acham que ela tem medo mesmo da moto? Deixa aí nos comentários que eu vou estar lendo um comentário aí de todo mundo. Beleza, rapaziada? Bom, vou encerrar esse vídeo por aqui. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui.